E gamers, estou então em Ghost of Tsushima na Xbox Series X. E só para saberes que eu estou a gravar em direto, por assim dizer, tu podes ver esta luz vermelha da minha placa de captura, bem quer dizer que eu estou a gravar. Quando ela está azul, não estou a gravar. E também o meu cabo da PlayStation 5 está aqui e o meu cabo da Xbox Series X é que está ligado à placa de captura, porque eu gosto de ter eles identificados, que às vezes tenho que movê-las, e eu gosto de pôr os cabos certos no sítio certo. E também se eu estiver aqui a mexer então o meu D-pad, podes ver o menu a andar de baixo para cima e igualmente para o meu analógico. Por isso vamos lá ver aqui o novo jogo e vamos lá ver como é que está Ghost of Tsushima na Xbox Series X. E mudar a dificuldade, claro que vamos escolher o modo difícil e podes ver no ecrã que aparece ali o... Ah! Padrão? Não! Vamos então para o cinema de samurais, diálogo em japonês com legendas em português e... Ah, muito bem, muito bem. E vamos lá ver só um bocadinho, porque a cena em si não dá para passar. Mas diz-me nos comentários o que é que tu achas da cena na Xbox Series X. Tem boa qualidade ou má qualidade? Eu adoraria saber a tua opinião. E claro, o setup que eu tenho aqui não é dos melhores. Eu tenho um microfone distante, com o telefone... Nem sei como é que ele está aqui a aguentar-se tão bem sair abaixo, o que é excelente. Infelizmente não dá mesmo para passar isto. E antes do Jin morrer pelo seu povo, se eu vier às opções do comando, bem, tu podes ver o desenho por ti mesmo, o comando da Xbox. Yeah. E só que em vez de nós estarmos a controlar tudo com o touchpad da PlayStation 5 ou da PlayStation 4, nós vamos utilizar o D-pad para curar, chamar o cavalo, o conforto e provavelmente o do vento deve ser também uma cena assim parecida. É o que eu estou interessado em ver como é que vai ficar. Sinceramente, o jogo já era deslumbrante na PlayStation 4 e jogá-lo agora na nova geração, neste caso na Xbox Series X, e ainda estar mais bonito ainda, incrível. Estou mesmo com imensas saudades de voltar a jogar Ghost of Tsushima. E uma decapitação na nova geração! Samurai! Ware ni kudaru ka? Homare naki mono ni wa nasaken mu yo! E agora, claro, vamos poder controlar o nosso personagem a cavalo! E vejam bem, gamers, ele a movimentar-se tão bem! E utilizar a espada no X vai ser lindo. Anda cá, onde é que estão os inimigos? Ui, caraças, que aquilo passou mesmo ao pé. Vamos, toma. Anda lá, toma. Ai. Não acerta uma, caraças. Toma. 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 E até sinto tudo a vibrar. Eu nem sequer gosto de jogar com o controle a vibrar nos jogos, mas sinceramente está muito bom. A lâmina a passar e a sentir só um toque. Credo, foi mesmo degolado. Vejam bem, gamers. Vamos saltar. Mais um pulinho. Mais um pelinho, mais um pelinho, mais um pelinho. Ok, parece que existem algumas coisas que não estão a funcionar lá muito bem na versão da Xbox. E mais um pelinho, um pelinho. Já podem ver que está mesmo a funcionar, gamers. Ó. E o bloquear cá em cima. Deixa cá. Ok, vamos lá. Bora lá, senhor não sei das quantas. Senhor Shimura. Oh, credo. Infelizmente, a maneira que eu pus isto a dar não é perfeita ainda, gamers, por isso vai ter alguns erros. Da cá, samurai, da cá. Não fujas. Ah, não bloqueei a tempo. É tão boa, sério.
Ah não, é aqui, até que estava a usar a tecla errada, gamer. Estava a usar a tecla errada para bloquear e morri. Ah, é o LB. Então, mas o LB é este? Como é que eu estou a usar a tecla errada? Ei, ronda número 2, vamos lá, outra tentativa. O LB, ok, estou bloqueado, está certo. Porquê é que ainda há bocado não queria bloquear tão bem? É que eu ainda não percebi. Talvez eu não me deva mandar contra tantos ao mesmo tempo, quando a minha prática já foi há alguns anos. Viram bem aquele novo bloquear? Ok, este está tudo morto, onde é que está o próximo? Ui! Ok, ele atingiu-me ali, mas o que interessa é que eu ganho, sempre. Credo! Acho que foram logo 3 contra o desgraçado, o gajo não teve a mínima chance. Isso, dá cabo deles todos, caraças! Que bloqueio tão lindo! Ai, anda, anda! Ninguém tem chance nenhuma contra Jin, Zorro, One Piece, o gajo mais poderoso da série, o espadachim mais forte do mundo! É como se isso fosse uma coisa simples, não é? Encontrá-lo e matá-lo! Nós devíamos ter aprendido há uns anos atrás que não é assim tão fácil. Temos que esperar até ao final do jogo, afinal de contas, para enfrentar o boss final a sério. E só uma coisa, gamers, se te aguentares até ao fim do vídeo, eu vou-te mostrar como é que tu podes também correr... Ui, lá vai o telemóvel. Ghost of Tsushima na Xbox Series X. Acredita, não é assim muito difícil para tu fazeres isto tudo. É bastante simples. Mais simples do que aquilo que tu pensas. Mas claro, antes de mostrar, eu tenho que chegar à marca dos 8 minutos de vídeo, porque senão não tem piada e o YouTube não me deixa realmente ganhar dinheiro se eu não chegar aos 8 minutos de vídeo. É tudo um negócio, tudo uma estratégia e claro, eu não vou deixar linhas de tempo na descrição, que é para tu não saltares a essa parte. Ou vais ter que andar a ver a linha do tempo toda, ou diverte-te a ver o meu vídeo. Eu já estou a imaginar as pessoas a pensarem assim, ah, ele está afinal de contas a jogar na PlayStation 5, o comando à parte, as mãos e a voz foi gravada anteriormente e ele só está a pôr por cima, blá blá blá. Mas não, aliás, o meu comando da PlayStation está mesmo aqui, gamers. Eu posso pôr à mostra e podem ver que ele está desligado. Não há aqui nenhuma luz acesa, fica aí. E também a PlayStation 4, não é? Mas claramente isto não é a versão da PlayStation 4, senão teria só ouvir o motor a arrancar, parece estar a levantar voo. Como é que ele ficou vivo é que eu não sei. Tipo, ele não parece ter dado com a parte lá da espada, nem com a parte de trás da espada. Ele parece ter simplesmente dado com a parte da lâmina. Oh, prime! Ah! E aqui dá-nos aquela indicação que o vento indica-nos o caminho. Como eu disse, o porto não é perfeito. O porto que eu fiz não é perfeito. Ainda há aqui alguns erros que nós estamos a ver em termos de iluminação. Lamento imenso, mas querem o quê? O jogo é para correr na outra consola, não nesta. E agora, se eu me agachar, ele agachar. E agora salta. E salta. E... será que ele dá murros? Não dá murros. Não dá murros, gamer. Não dá mesmo murros. Não suscites o alarme e procura a tua katana. Existe aqui alguma coisa pegadas. Andou para aqui um urso algures. E claro, aqui nós vamos conhecer a nossa amiga que nos vai ensinar o caminho do ninja, o caminho furtivo, o caminho do shinobi. Tudo bem, obrigado. E tu, como é que estás? Estás boa? Como é que vai a vida? Credo, mesmo no pescanhoço. Eu nem sei como é que ele ainda está a reagir. Ele já devia estar morto depois daquela no pescoço. Ou pelo menos logo na primeira facada que logo a seguir levou na barriga. É Yuna. Não sabes quem é Yuna? Lá vê se está tudo a funcionar. Lá está o Azinho ali. É? Que ninguém esperava que eu pusesse isto a funcionar na Xbox. Oh, está a olhar para onde? Não. É que nem te metes nisso, a sério. E já agora vamos lá ver o agachado por baixo das cabanas onde fica na primeira pessoa. Vejam bem, gamers, lindo.
Tens um belo rabo, Yuna, mas estás um bocado sujo. Ok, gamers, eu acho que isto é um bom momento para parar. Mas claro, tu agora queres saber como é que eu estou a jogar isto tudo de uma forma perfeita na Xbox Series X, não é? Bem, na realidade eu não estou a jogar na Xbox Series X. A minha Xbox Series X está mesmo aqui à minha frente, ou neste caso, o ecrã dela. E este ecrã, não está na PlayStation, mas sim, eu estou a jogar Ghost of Tsushima, a versão do PC, só com o comando da Xbox. O resto, bem, simplesmente foi uma pequena edição que eu fiz para com que parecesse que eu estava a lançar um jogo da dashboard da Xbox. Aliás, tu podes ver grandes partes dos ficheiros que eu utilizei para criar toda esta edição. E posso abrir mesmo aqui o ficheiro do Sony Vegas. Podes ver que realmente foi tudo uma montagem, é tudo uma paródia, não levem a mal. Mas se eu correr isto tudo normalmente, podes ver que parece que realmente o jogo vai estar a lançar aqui, porque aparece tudo ao mesmo tempo, Ghost of Tsushima, e depois ali em colher, e a voltar para trás e voltar tudo ao normal. Mas é tudo mesmo só uma edição, porque se eu esconder estas imagens e voltar a pôr tudo aqui do zero, tu podes ver que o jogo que está por baixo é o Dragon Age Inquisition. Não, que eu saiba, o jogo não corre na Xbox Series X. Que eu saiba, isto é tudo uma edição mais ou menos perfeita. Eu não vou dizer que é perfeita, que há muita gente que consegue fazer isto bem melhor do que eu. Mas o que é que tu achaste do vídeo, gamers? Achaste que foi engraçado? Ou ficaste simplesmente lixado comigo porque pensavas que ias poder jogar este jogo na tua consola da Xbox? Diz isso-me tudo nos comentários. E claro, se por acaso gostaste do vídeo e desta partida, deixa o teu like. E eu não tenho mais nada para trazer neste vídeo, por isso, gamers, continue a jogar.